Querem em primeiro lugar uma grande salva de palmas para o Smed. Bora lá, cara, para toda a organização.
contar a história da próxima música. Esta música foi inventada quando olhámos para um pacote de manteiga e vimos lá um piteiro. Chama-se Piteiro da Manteiga. E é dedicado ao Chico aqui da organização. Uma salva de palmas para ele. Olá, cara. Só uma parte também, e muito importante, uma salva de palmas para todas as bandas que fizeram aqui hoje no palco e ontem também. Bora lá, uma salva de palmas para eles. Quem quiser me curtir, venha aqui para a frente porque pescoço com o bandaleiro.